Hello guys, one more time, I'm gonna share a new expression what I learned, okay? This expression is, it's up to you. Guys, o que significa essa expressão, it's up to you? É como se fosse o nosso, tu que sabe, você quem sabe, é com você, ok? Eu vou dar aqui um exemplo para vocês entenderem como é que funciona ela também, tudo bem? Mônica, I think that I will go to the park. It's up to you. Mônica, I think that I will go to the parking. It's up to you.